Eu fiquei muito assim encantado, né, com todos os projetos que são implementados aqui. Eu espero que eu realmente me empolgue aqui ao longo desse tempo que eu esteja aqui, né, e que eu venha realmente ajudar, né? O meu ponto principal é esse, querer ajudar de alguma forma, né, adquirir conhecimento, né, para poder aplicar, praticar no nosso dia a dia, né? Não ficar só na teoria, mas sim na prática. Bom, eu vejo tudo isso de uma maneira muito positiva, né? Porque eu saí de um pós-doutorado em física do solo, né? E agora estou fazendo, vou entrar agora no LAIS, né? Na residência em TI, que é uma parte que eu sempre gostei, que eu sempre procurei estudar muito sobre, não é? E como eu percebi que aqui a interdisciplinaridade é muito forte, né? Então eu acredito que eu possa contribuir de alguma forma também para fazer novos projetos também para cá, né? Eu espero ganhar conhecimento no que eu gosto da parte de inteligência artificial, né? Que, poxa, eu fiquei fascinado por várias coisas que foram feitas aqui, né? Com relação a isso. E eu espero estar desenvolvendo com os meus colegas aqui um trabalho muito importante nisso aí. Conhecer os projetos com mais detalhe me deu uma impressão muito boa, muito importante, olhando para a universidade, olhando para os alunos, olhando para aquilo que nós fazemos na universidade, que é as pesquisas, o estudo científico, é dar realmente um sentido. Eu vi aqui nos projetos do LAIS uma maneira da computação ajudar as pessoas, interferir nas vidas das pessoas, e além disso, fazer com que a gente potencialize os conhecimentos dos alunos da universidade em algo que tenha concretude mesmo na realidade e no mundo de hoje. Esperamos sim que no final desse curso nós tenhamos cientistas, pessoas que vislumbrem inclusive uma outra área, uma área de TI na saúde, que é algo novo que nós estamos cada dia mais investigando e crescendo. Estamos sim focados em formar especialistas, pessoas pensando e fazendo para essa nova área.